Corpus Christi é uma data comemorativa que faz parte do calendário católico em homenagem ao sacramento da Eucaristia. A comemoração foi instituída pela Igreja no século XIII. Aqui em Picos, os fiéis possuem uma forte tradição em celebrar a data com missa, procissão e a confecção de tapetes coloridos. Ao vivo, quem vai trazer detalhes para a gente sobre essa programação é a nossa equipe de reportagem, mais uma vez, Andréia Monteiro, posicionada no telão do Jornal de Picos. Olá mais uma vez para você, Andréia. Boa tarde. Boa tarde, Clebson. Boa tarde a todos que acompanham o Jornal de Picos. E os picoenses, os católicos, né, Clebson, se preparam para viver esse momento, né? O Corpus Christi, como o próprio nome já diz, o corpo e o sangue de Cristo, né, que vai ser celebrado amanhã, né, honrando a morte e ressurreição de Jesus. Lembrando que essa data, esse feriado, acontece sempre numa quinta-feira, né, sempre a 60 dias após o período da Páscoa. E nós vamos conversar agora, Clebson, com o Vitor Guilherme, ele que é um dos organizadores desta celebração, deste momento, e vai trazer para a gente a programação. Boa tarde, Vitor Guilherme. Como é que vocês pensaram, né? Como é que a igreja pensou nessa programação que vai ser amanhã e começa bem cedinho, não é isso? Boa tarde a todos. A gente, como esse ano a igreja ainda está em reforma, a nossa igreja catedral, está quase concluída, porém ainda está em reforma, então a gente teve que adaptar algumas celebrações que tradicionalmente eram celebradas como os outros anos de costume. Esse ano, a missa de 9 horas da manhã será aqui no salão, às 9 horas da manhã, aqui no salão atrás da igreja, e às 17 horas será no patamar da igreja. A missa no patamar da igreja e, em seguida, a procissão até a igrejinha do Coração de Jesus. Esse ano o percurso é diferente. Todos os anos a gente sempre vai pela Avenida Getúlio Vargas. Esse ano nós iremos pela Rua São José. Então, a missa às 17 horas no patamar da igreja, em seguida a procissão até a igrejinha do Sagrado Coração de Jesus pela Rua São José. E chegando lá, não teremos novena do Sagrado Coração de Jesus. Será a ladainha e, em seguida, o oferecimento diário. Vitor Guilherme, mas essa programação ela começa bem cedinho, né, com a preparação dos tapetes. Como é que vai ser esse momento? São os grupos, todas as pastorais da igreja vão participar desse momento. Como é que vai funcionar? Às 6:30 da manhã, a gente já marcou de a gente iniciarmos a confecção dos tapetes. Então, todos os movimentos da igreja, pastorais, movimentos sociais, todos os grupos já estão já todos se preparando, procurando materiais para às 6:30 da manhã começar a confecção dos tapetes de Corpus Christi, que é lindo cada ano que passa a confecção dos tapetes, tradição centenária, não só na cidade de Picos, mas em todo o Brasil e em todo o mundo. Então, todos os grupos já estão empenhados para amanhã, todos que virão à missa e virão à procissão poderão ver e observar os tapetes de Corpus Christi. Vitor, e quais as ruas vão receber essa ornamentação, esses tapetes? Como eu falei, a gente vai sair aqui de frente à igreja, pela Rua São José, entra ali na travessa do MEC e entra pela Getúlio Vargas. Então, só são essas uma rua, uma travessa e a avenida que serão contempladas por os tapetes e onde a procissão irá passar. Então, gostaríamos de convidar a todos, reforçar o convite a todos os católicos fiéis da cidade de Picos, que amanhã, às 9 horas da manhã, teremos a missa aqui no Salão da Igreja e às 17 horas teremos a missa no patamar da igreja e, em seguida, a procissão de Corpus Christi até a igrejinha do Sagrado Coração de Jesus. Victor, qualquer outra pessoa que não faça parte de um movimento da igreja ou de uma pastoral, ela pode também se inserir nesses grupos e ajudar na confecção dos tapetes? Pode sim, quem tiver algum dom de pintar, algum dom de confeccionar, a gente tiver material, tinta, pó de serragem, pode sim vir às 6:30 da manhã aqui, que a gente já estaremos nas ruas, já nos preparando. Então, qualquer pessoa que quiser vir ajudar, a gente será muito bem-vindo. Então, um momento aí muito aguardado, né, Vitor Guilherme, por toda a comunidade católica daqui de Picos, né? Então, amanhã, com certeza, os fiéis estarão em peso, marcando presença nesse momento. Justamente, a solenidade de amanhã, como você falou no início, é uma solenidade móvel. Acontece sem, não tem uma data fixa, é sempre numa quinta-feira, que recorda uma extensão da Quinta-feira Santa, que foi a instituição da Eucaristia. Então, amanhã, uma procissão tradicional na cidade de Picos, onde centenas de milhares de pessoas estarão nos acompanhando aqui pelas ruas da cidade.
cidade de Picos, mas é através por todos os meios de comunicação. Então, aguardamos, estamos nos preparando para receber da melhor forma todos os fiéis que virão celebrar com a gente, sair em procissão pelas ruas com Jesus Cristo sacramentado e encerrar na Igrejinha do Sagrado Coração de Jesus. Muito obrigada pelas informações, Victor Guilherme. Então, Clebson, esse momento, né, que está sendo preparado, amanhã cedinho já começa, os fiéis que também quiserem participar dessa preparação, dessa confecção dos tapetes, também podem estar participando, né? Então, essa celebração, ela relembra, Clebson, inclusive, o trajeto, os tapetes que vão ser montados, eles lembram o trajeto que Cristo passou, né? Então, você que esteja aí se preparando, né? Amanhã cedinho já começa e poderá ter a oportunidade novamente de viver esse momento tão marcante para a Igreja Católica. Clebson.